Oi, amores, tudo bem? Gente, olha, não se assuste com aquela luzinha lá no fundo, tá? É um difusor de ambientes elétrico. Eu coloco aqui por causa dos bichinhos e tá ajudando muito. Aí eu coloquei umas gotinhas de óleo essencial do Terra, que ajuda a deixar o ambiente mais tranquilo também, né? Bora lá? Prometi vir trazer o Lauril Natural para vocês. As barras antigas, obviamente, eu já medi o pH, né, desse vídeo que eu perdi, mas vocês já viram outro, a receita é a mesma, eu vou deixar o link do vídeo aí para vocês. Esse foi feito com as folhas do melão de São Caetano. Eu já piquei aqui 6 barrinhas e vou picar mais essa aqui junto com vocês. Eu vou usar a receita inteira, ficou bem duro. Olha, e meio verdinho, não sei depois de líquido, porque é a primeira vez que eu vou fazer ele líquido agora, né? Então eu vou picar a última barrinha aqui junto com vocês. E vou estar usando 2 litros de água fervendo e o restante vai ser água fria. E lembrando, gente, eu vou deixar ele o mais gel possível, bem grosso, pra gente estar usando em outras receitas. E ele também pode ser usado como shampoo e sabonete líquido, do jeito que ele tá aqui. Pensa nos benefícios que tem para nossa pele. Aquelas picadinhas de inseto, sabe? Ó, já piquei. Agora no verão, você tem que ter um sabonete desse, tá? Para você estar tomando banho, dando banho nas crianças. É muito bom. Deixa eu lavar minha mão aqui. Olha aqui, só de pegar ali, já tá espumando. Ele dá muita espuma. Agora, então, eu já estou com a chaleira aqui do lado. E vou colocar 2 litros de água fervendo. Só que eu melequei o cabo da colher, daí vai ficar escorregando. Pronto, resolvido. Vamos colocar um pouco aqui, ó. Então, você que chegou agora, não conhecia o canal Rose Leite, se inscreve aí. Ativa o sininho aí na terceira opção, que você vai receber os vídeos que são diários aqui do nosso canal. E na descrição também temos o link do meu outro canal, Sabonete com Papo de Mulher. Ultimamente a gente está tendo muita receita de sabonetes lá, né? Tem algumas bases. Então, para que vocês venham a conhecer e também tem os bate-papo. Eu tô falando pouco lá, mas logo eu estarei melhor para já continuar falando lá com vocês, ó. Eu tô com as minhas bacias todas ocupadas. Aí eu sou obrigada a fazer nesse balde, ó. Vai mexendo, olha, tanto de espuma que vai levantando. Eu vou tentar não usar mixer, mas se precisar a gente pega, né? Então, se vocês puderem se inscrever aí, vai dar uma força muito grande. Agora tá ficando pesado, meu Deus. Vou colocar o resto da água fervendo, que é só pra diluir. Como ele já tá bastante tempo feito, o pH dele, eu fiz a receita também usando ácido cítrico. O pH tá ótimo, né? Tá no 8. E depois de líquido, provavelmente fica mais baixo o pH. Depois a gente vai estar medindo. Espero que eu me lembre. Mas vou medir com ele frio. Ó, agora eu vou dissolver bem aqui. Talvez eu precise até pôr o mixer, porque tá pesando. Acho que vai ser melhor eu pôr o mixer. Mas primeiro eu vou mexer mais um pouco aqui, ó. Gente, isso aqui é um santo remédio para pele. Eu sei porque a Bela ficava comigo e eu pegava só as folhinhas do melão de São Caetano, que eu tenho aqui plantado, né? Todo ano eu replanto, e esfregava onde o bichinho picava, pronto. Desinchava, saía o vermelhidão, porque ela é alérgica, né? Eu também sou alérgica a essas picadinhas. Então a gente vai tendo o produto em casa. E também o sabonete das bases glicerinada, que a gente já fez usando o melão de São Caetano. É ótimo. Tá deixando aí na descrição para vocês, olha só, um super gel, mas ainda tem bastante pedaço. Acho que eu vou colocar mais um pouco de água fervendo, senão vai ficar muito difícil para mim.
Então eu vou pegar mais um litro de água fervendo e já volto com vocês. Pronto, vamos pôr mais um litro de água fervendo. Vou cuidar para não queimar. Vou derramar aqui tudo de uma vez. Aí agora sim, enquanto a água esquentou, eu fiquei mexendo. Aí ele já foi ajudando a dissolver mais um pouco daqueles gruminhos que tinha. Na verdade, não eram gruminhos, eram pedaços. Agora então ficaram só gruminhos. Agora é só dar uma boa batida assim, que ele vai se dissolver. E assim eu faço ginástica no braço. Ai, ai, ai. Olha, mas ainda tem pedaços, mas isso não tem problema. Eu vou mixar depois. Agora então eu vou entrar com 3 litros e meio de água fria. Vou colocar de uma vez e vou mexer de novo. Gente, ó, não tem corante, tá? Essa aqui é a cor natural por causa da folha do melão de São Caetano. Aí vai ficar esse verdinho clarinho. Vai pegar mais água e ele vai ficar gel do jeito que eu quero. Mas eu vou ter que dar uma mixada para sair todos os gruminhos. Ó, mexe bem, mas não. Eu vou pegar mais água fria. Pronto, peguei mais 3 litros aqui. E vou colocar até encher bem o balde, porque ele vai ficar bem grosso e é assim que eu quero que ele fique. Eu só não vou deixar transbordar, né? É, mas vai caber 3 litros, ó. Então, a quantidade de água é de acordo com o que vocês querem. Ó, agora eu já nem vou mexer mais tanto com a colher, eu vou pegar o mixer. Eu vou mixar ele sem que vocês vejam, porque senão faz muito barulho e demora muito o vídeo, né? E já volto para mostrar como é que ele ficou. Então, a gente vai esperar esfriar e voltar no outro dia, mas primeiro eu vou dar uma mixada. Prontinho, já mixei. Deixa eu pegar uma jarrinha para mostrar para vocês como ele está. Olha aqui, parece até leitoso, né? Vamos deixar ele esfriar porque ele tá quente, tá bem quente. E depois então a gente volta. Ele tá bem grosso, ó, consistente, e ele vai ficar muito mais grosso. Mas eu não vou colocar mais água, vou deixar ele do jeito que ele ficar, tipo um gel, alguma coisa assim. Que aí fica até melhor pra gente trabalhar com ele. Oi, gente, voltei aqui já no outro dia. Ó, esse barulho é o vento, tá ventando muito aqui. Ficou maravilhoso. Eu vou pegar a jarrinha pra estar mostrando pra vocês. Ficou incrível. Olha aqui. Olha a cor disso aqui. Não acrescentei mais nada, nem água, nem nada. Na verdade, eu só tirei 900 ml aqui pra fazer uma base, tá? Mas a base vocês vão ver depois disso aqui. Eu posso deixar vocês com água na boca já, se vocês quiserem. Vocês topam? Olha aqui. Então depois eu vou engarrafar, vou pôr a data tudo certinho, vou guardar, né? Pra quando a gente vai usar, enfim, pode fazer shampoo, sabonete líquido, a partir daqui, isso tudo, tá? Também pode entrar em sabão, porque ele vai ajudar muito no sabão líquido, por ser de melão de São Caetano, né, gente? Já vai matando as bactérias ali da tua roupa. Olha só que show. Lindão, né? Tem um cheirinho bom. Olha aqui. Que delícia. Ai, que gostoso. Pera aí, eu já vou ver se tá espumando. Só quero pegar uma coisinha aqui. É nessa receita aqui que entrou com pote e tudo. Dá pra ver a sombra da minha mão lá, ó. Com pote e tudo. Entrou o lauril natural aqui. Eu acabei de fazer. Então, aguardem que ela vai chegar aí. Eu não vou falar do que é. Vocês têm que assistir o vídeo. Mas eu garanto, vocês vão se apaixonar. É mais uma loucurinha ecológica e perfeita aqui da Luz e Leite. E entrou este lauril aqui. Ok, tá certo. Sosseguem, que por enquanto é só isso que vocês vão saber. Agora eu vou mostrar que tá espumando. Vou pegar uma esponja. Encher essa jarrinha de água. Encher não. Pegar um pouquinho aqui, ó. Só coloquei a água na jarra vazia. Vou passar aqui ao redor. Olha, não tinha nada dentro. A jarra tava vazia. Ela só tinha sido usada ali. Olha, Norma.
Norma Silvana, que queria tanto, tão bom quanto os químicos profissionais. Só que o nosso é natural, é ecológico, é mole o que mais. Gente do céu, o melhor de todos até agora que eu fiz. Encantador! Nossa, que delícia! Então, gente, eu sei que se alguém quiser semente do melão de São Caetano, vou estar deixando aqui. Deixa, só que eu não vou pagar o correio também, tá? Vamos, a coisa tá feia para todo mundo. Eu dou a semente. Eu dou a semente, envio tudo e você paga o envio. A semente eu dou. Você quer semente de melão de São Caetano? Eu te dou, eu tenho muita. Porém, o envio fica por sua conta. Mas é um envelopinho pelo correio, né? Só que pra mim, daí, olha, gente, quando muita gente vai querer, daí eu vou à falência, daí não dá. Então, se você quer semente, a semente eu te dou. E você paga o envio pelo correio, que é um envelopinho, ok? Deixa aí nos comentários, então, e deixa contato, tudo certinho, que a gente conversa, valeu? Tá aqui, resultado: espuma demais. Uma alegria para o nosso coração. Beijos e até o próximo vídeo e até a próxima loucurinha perfeitinha da Rosi Leite. Tchau, amores.